Por quê, mulher? Ô, oh, meu amor. Às vezes não dá pra ir, né? Às vezes não dá pra ir pra lá. Você fala igual a Lula, né? Todas essas pistas dá pra ir ao parque, Charlie. Todos os dias. Opa, pai. Não, Charlie. Quem é, Lula? Você é a Charlie. Ô, Charlie. Oi, Lula. Você é a papai. Ô, Charlie, você é a Charlie. Charlie, você é minha vovozinha. Você é minha vovozinha, Charlie. Deixa eu começar a acontecer aqui, vai lá, vai ver, assim. Começou a ficar difícil.
Peraí, Ana, peraí, depois. Peraí. Eu tô quente. Peraí. Fala, minha filha. Tá.
partir de agora eu não posso mais matar esses caras desse jeito, matar o chefe. Tá, fica lendo assim, amor. Tá. Tá, tá bom, olha. Porra! Thank you.
Get lost. Get lost. Punk. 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 Thank you.
Rapidinho, Olinho, vai lá ver o desenho, por favor. Depois fica quietinho. Por favor, tô concentrado. Daqui a pouco, eu não posso pular aqui, eu tô gravando a partida, eu tô andando um recorde. Mas você fica quieta, só um pouquinho, por favor. Psh, fica quieta, Ana. Só vou jogar essa manteiga toda no lixo. Não, velho. Thank you for watching. I can't read or write something about the chat if someone has spoken something to me. But thank you all for watching, okay? Thanks so much. I will take a little rest. More later, I will be back. Thank you. And this is a very hard game. Sometimes you don't know what can happen because the boss can shoot. Or his sidekicks can knife you. This is it. Você fala isso em inglês? Fala em inglês, meu filho. Por que você tá falando em inglês? Porque tem gente que fala inglês aqui.